A todos, essa nossa 55ª reunião do Fórum de História do Direito. A gente tenta trazer os mais diversos temas para debater nesse nosso Fórum de História do Direito, que acaba sendo abrangente e interdisciplinar, com discussões a respeito não só do direito, mas da história, da antropologia, da sociologia. Costumo dizer que é um fórum humanista, né? A gente discute as ciências humanas como um todo. E, para minha grande alegria, o fórum hoje ele traz o tema que foi a razão de ser da criação desse fórum, e com a presença da professora, a doutora Cláudia Beltrão, que foi quem, de certa forma, me introduziu e me iniciou no estudo da história antiga, e sempre com muita generosidade, me ajudou não só nos contatos com os professores, mas no meu pós-doc, me auxiliando, me orientando de uma forma extremamente generosa, intelectual, enfim, com quem eu desenvolvi uma excepcional parceria e uma grande amizade. Então, para mim é uma alegria a professora Cláudia estar aqui presente, que foi esteve presente no primeiro reunião do fórum, e agora a gente está na 55ª reunião do nosso Fórum de História do Direito. Nós ampliamos. Hoje a professora Cláudia vai fazer a apresentação dos nossos palestrantes, mas rapidamente nós temos a presença da professora Érica, do professor Gilvan e da professora Maria Aparecida. E eu fico muito feliz de poder trazer para a EMERJ, para a Escola da Magistratura do Estado do Rio de Janeiro, professores de tão alta qualificação, com desenvolvimento em pesquisas e pesquisas sobre a história antiga e que tenha aí um ponto de contato também com o direito, né? O direito acabou ficando uma ciência muito pragmática, né? Nasceu pragmática pelos romanos e hoje em dia está cada vez mais pragmática. Hoje o estudo do direito nas universidades se resume muito mais a estudo de manuais, né? E leitura de leis e estudo de manuais, e pouco se desenvolve um outro campo, que é o campo do saber profundo da história, da doutrina, não só do direito, mas das matérias afins. Então, eu fico muito feliz de poder no fórum contribuir, trazendo professores que desenvolvem pesquisas em outras áreas do saber, mas que têm um contato direto com o direito, né? E permitir que todos, inclusive eu também, aprendamos um pouco sobre a história antiga, sobre a metodologia, e sobre esse diálogo constante entre a história antiga, que parece algo, para quem não está acostumado, algo tão distante, tão etéreo. Nosso fórum é esse, é justamente esse. Então, eu vou passar a palavra para a professora Cláudia, vai fazer a apresentação. Os palestrantes vão ter entre 20 e 25 minutos para se manifestar e fazer as suas explicações. E aí, posteriormente, a gente vai ler as perguntas, a professora Cláudia vai fazer o debate e vai ler as perguntas também feitas pelas pessoas que estão assistindo. Tá? Então, professora Cláudia, mais uma vez, obrigado pela presença, pela participação, sempre, sempre tão gentil dentro do nosso fórum. Muito obrigada, agora desembargador, fico muito feliz, Carlos Gustavo, fico muito feliz por estar aqui, que realmente é uma alegria. É uma alegria ver o fórum consolidado, é uma alegria saber também que há um novo núcleo, que há um núcleo agora de pesquisas em direito comparado, isso é muito bom, né, dentro da EMERJ, e o trabalho que vocês vêm fazendo, não só de divulgação do conhecimento, mas de estímulo ao debate e, enfim, ao conhecimento interdisciplinar no campo das humanidades, né, tendo o direito como o grande eixo que vai mover o universo, não é isso? Pois então, é uma alegria estar aqui. Eu vou apresentar a vocês, então,
uma querida colega, tá? Muita alegria, que é Érica Cristiane Moraes da Silva. Né? Érica é professora adjunta de História Antiga da UFES, Universidade Federal do Espírito Santo. Voltou recentemente de um estágio pós-doutoral em Oxford, né? E é pesquisadora do LEIR, o Laboratório de Estudos sobre o Império Romano, né? Além de editora, né, de uma revista muito importante, a Romanitas, do Lado do Espírito Santo, junto com o professor Gilvan, que daqui a pouco vai falar aqui conosco. Né? Érica é autora de Paganismo e Cristianismo no Mundo Romano, publicada em 2016, e de muitos artigos, capítulos, enfim. Além de ser pesquisadora do LEIR, tá? A Érica está envolvida num núcleo que é muito interessante, é o Núcleo de Estudos sobre Tribunais Superiores e as Experiências Romana, Ibérica e Brasileira. Né? E mais diretamente ligada ao tema desta sessão do fórum, tá? Eu chamo a atenção para um projeto que ela desenvolveu recentemente, agora, né, ainda, sobre o exílio senatorial, né, na Antiguidade Tardia, em parceria com um colega nosso muito querido, que é o Carlos Augusto Machado, né, da St. Andrews, da University of St. Andrews, na Escócia, e que já rendeu bons frutos, né, aproximando, né, o seu interesse pelos estudos, interesse de Érica pelos estudos de espaço na cidade antiga aos estudos de direito romano. Érica, muito obrigada por estar aqui e eu passo a palavra para você. Bom, professora Cláudia, que prazer, doutor Carlos Gustavo, é um prazer estar aqui participando, convite a mim feito. Então, em primeiro lugar, eu preciso agradecer esse convite e dividir essa sessão aí com colegas tão queridos e que admiro muito e que também acompanham as carreiras, assim, e a quem eu procuro de seguir com todo o critério, o rigor de estudos que vocês têm nos dado de exemplo. Então, eu preciso agradecer essa oportunidade a mim feita pelo doutor Carlos Gustavo e pela doutora, né, Cláudia Beltrão. E aí, o que eu posso dizer sobre o que eu vou falar aqui hoje é, de fato, apresentar alguns resultados de pesquisa desse projeto sobre o exílio senatorial na Antiguidade Tardia, que ele finalizou em janeiro. E aí eu ainda estou nos acabamentos, digamos assim, do resultado final, que seria a produção de um banco de dados e também a publicação de um livro, que já está no prelo, já está arrumadinho direitinho. E aí aqui eu vou falar algumas questões de forma mais geral, na medida aí que eu tenho esse tempo aí, porque são muitos detalhes, foram muitos casos que a gente levantou no âmbito dessa pesquisa. Então, para eu não exceder o tempo, eu vou ler o texto que eu preparei para essa apresentação. Obrigada mais uma vez. Os casos de exílios impostos à aristocracia ou à elite romana, ou o caso de exílios voluntários na Antiguidade Tardia, são abundantes e ocorrem frequentemente por todo o território do Império Romano. Para o contexto romano, há estudos sobre o exílio ou banimento de indivíduos, em especial para o período republicano e do principado. E há estudos que buscam compreender o fenômeno considerado como conjunto dos exílios, seja para o contexto republicano, seja para o período imperial, com grande destaque para os exílios clericais. Nesse conjunto de estudos, é visível a pouca atenção dada aos exílios senatoriais no contexto da Antiguidade Tardia. E é justamente por conta dessa dificuldade de se destacar muito os exílios clericais e poucos exílios que estejam no âmbito do Senado, no contexto, digamos assim, de uma historiografia que reporta o Senado como tendo ou perdendo força de poder e prestígio na Antiguidade Tardia, que esse projeto veio a favorecer, digamos assim, a conhecer também que esses indivíduos continuam sendo banidos, continuam sendo sentenciados ao exílio. O que a gente descobriu com esse projeto. Então, a política do sentenciamento ao exílio, entendido como banimento, não é uma inovação da Antiguidade Tardia. E aí a gente busca, nesse sentido,
recuar um pouco no tempo para compreender um pouco essa tradição do exílio e em termos, inclusive, conceituais. À época da República, o costume de impor sentenças de aquiet ignis interdictio, ou seja, privação de água e fogo, significava a exclusão do indivíduo da comunidade, dos recursos necessários e básicos à vida. O exílio se desenvolverá a partir desse costume. Daniel Washburn, que é o, digamos, o especialista para o estudo dos exílios tardo-antigos, até 476, argumenta que na estruturação do Império, à época de Diocleciano, isso significou como consequência uma mudança que vai afetar as regras de banimento, alterando as fileiras dos oficiais, por exemplo, capazes de pronunciar tal sentença, e a área para onde os exilados poderiam ser enviados. Inclusive, vai inaugurar uma nova época na ideologia do exílio. E aí parte da nossa pesquisa era também investigar os espaços de exclusão, a partir de onde esses indivíduos foram banidos. Os próprios conceitos que definem o banimento na antiguidade apresentam problemas conforme destaca Washburn. Nas palavras desse autor, a língua latina reconhecia vários termos que poderiam significar uma forma de realocação indesejável, como fuga ou exílio, e os falantes do grego, por seu turno, tinham possibilidades quase limitadas, como palavras comuns que significavam banir, que podiam incluir equibalém, elaunem, exorizei, orizem. Estes estavam ao lado do verbo feugem, que é fugir ou ir para o banimento. Esses termos também carregavam formas adjetivas e nominais, e o problema é que os autores antigos, principalmente os gregos, usavam esses termos de forma tão ampla que os termos poderiam se referir a qualquer forma de realocação indesejável, seja penal ou voluntária. Mas aí o que a gente, de fato, se dirigiu nesse projeto foi para sentenciamento, para penalidade. Ou seja, e aí por isso mais uma dificuldade colocada por conta dessa amplitude conceitual. Em particular, quando nas fontes gregas antigas, os indivíduos são descritos como em fuga, na ausência de outras informações. Teríamos poucos meios de saber se tais pessoas foram para um país estrangeiro, para uma região estrangeira, por sua própria decisão ou por um decreto oficial. A convicção subjacente dos antigos autores parece ser a de que tanto os condenados formalmente, quanto aqueles a quem agora chamaríamos de refugiados, compartilharam a experiência do exílio ou da fuga. E estritamente na Antiguidade Tardia, as formas de banimento oficialmente decretadas são geralmente esquematizadas como sendo três: relegatio, deportatio e uma forma especial de exílio denominada in metallo. Daniel Washburn argumenta que os magistrados da cidade acumularam o poder de expulsar indivíduos perigosos e essa variedade punitiva de exclusão, relegatio, tornasse-á o tipo normativo de banimento no final do período republicano. Junto com isso, a deportatio mais tarde se desenvolverá como um método de banimento mais agressivo no início do século II. A deportatio compartilhava com a relegatio sua natureza obrigatória, mas havia diferenças significativas. Para Washburn, um ponto principal de discussão entre os juristas é o contraste entre deportatio e relegatio. Cinco fatores principais podem distinguir uma forma da outra. Primeiro, permanência, propriedade, status cívico, localização e posição. A permanência e retenção de propriedade recebem alguns dos tratamentos mais lúcidos. Em ambos os assuntos, os juristas mantêm uma mensagem consistente. As coisas eram sempre piores com a deportatio, enquanto a relegatio deixava espaço para a moderação. A diferença entre relegatio e deportatio, segundo Julia Wilner, se refere ao que acontecerá especificamente com as propriedades e os direitos civis do sentenciado.
Apenas sobre relegatio significaria que parte da propriedade poderia ser confiscada, permanecendo o restante sob domínio e controle do sentenciado, sendo que o tempo de exílio sob a forma poderia ser uma sentença temporária ou vitalícia. Sobre a forma de deportatio, era sempre uma pena de duração vitalícia e perda da propriedade dos direitos civis. In metallum foi a forma mais rara de exílio, vai aparecer nas fontes jurídicas e é aplicada, por exemplo, para o caso de exílios episcopais, uma vez que estes são os casos mais conhecidos e explorados em estudos historiográficos recentes. Mas num levantamento que a gente fez das leis, tanto no Código Teodosiano, aparece o in metallum ligados também a servos. Esta última forma de banimento implicava o envio do sentenciado a realizar trabalhos forçados nas minas e pedreiras, e geralmente esta era uma sentença imposta a indivíduos de baixo rank social. Evidências para o caso de bispos sentenciados sobre essa forma especial de exílio na Antiguidade Tardia são raras e os dados esparsos, como já havia apresentado Julia Wilner. Hilário de Pontier, por exemplo, evidencia casos de bispos enviados a Minas por Constâncio II, e Atanásio de Alexandria também apresenta casos de bispos egípcios enviados a Minas pelo Dux Egypti. De uma maneira ou de outra, o exílio interrompeu o curso da trajetória episcopal e inserida na vida do bispo uma nova situação que era interpretada pelos cristãos e pelas fontes documentais posteriores como um exemplo positivo, equivalente a uma experiência cética definidora de distinção da autoridade episcopal. Ou seja, eles ressignificavam o discurso do exílio e reafirmavam o poder e a autoridade episcopal. Tanto Daniel Washburn quanto Julia Wilner produziram uma sistematização importante sobre o problema do exílio e a compreensão pela própria terminologia latina e grega, contudo o problema de ambiguidades e variações, seja na historiografia contemporânea especializada, seja nos documentos legados a nós pelos escritores antigos, persistem. Logo, uma de nossas iniciativas com essa pesquisa foi, em primeiro lugar, mapear as fontes para os estudos do exílio senatorial tardo-antigo. E aí uma surpresa, o vídeo, por exemplo, se transformou em uma figura mítica do exílio, do deslocamento e do desespero, como tem demonstrado Exter, por exemplo, na tradição medieval que se fala sobre essa questão exílica. Mas também se torna um paradigma para a compreensão do fenômeno do exílio na sociedade romana. E o nome do poeta vai sobreviver ao tempo como exemplo de banimento, que conquistou, por exemplo, a empatia de alguns porque é visto como vítima do exercício da autoridade absoluta de um governante romano, como afirma Exter. Na Antiguidade Tardia, por exemplo, outra fonte bastante interessante para o estudo do exílio são os Carmina Figurata de Publílio Otaviano Porfírio. Estabelece, a partir dessas novas formas de literária, por meio da qual o tema do exílio aparece exuberante em forma de imagem e texto. Sem dúvida, os poemas latinos oferecem paradigmas de interpretação temática. Não obstante, as fontes jurídicas sobre o exílio tardo-antigo têm muito a nos oferecer em termos da compreensão do fenômeno do banimento como penalidade para o contexto tardo-antigo. Mas não sem antes compreender as fontes, né, a natureza dessas fontes jurídicas e, por conseguinte, apresentar o mapeamento dos estatutos que se referem ao exílio na Antiguidade Tardia, dados os conceitos que lhe implicam. A gente fez, então, a partir de um levantamento já iniciado, inclusive, pelo Delamere, que ele fez um levantamento, mas aí, quando eu fui verificar todos esses estatutos, tinha vários problemas que a gente tinha que reclassificá-los de novo. Mas a gente fez um levantamento a partir do uso dos conceitos de exílio, deportatio e relegatio. No espaço, então, dessa comunicação, a gente vai se ocupar assim, muito en passant sobre esse mapeamento acerca dos estatutos que fizemos no Código Teodosiano e no Corpus Iuris Civilis, mediante, seja com o auxílio da historiografia, seja com a checagem e a busca, inclusive, de complementação desses levantamentos apresentados pela historiografia a partir da documentação. E aí, para finalizar, eu vou falar um pouquinho sobre um exílio particular
tornou-se tendência na Antiguidade Tardia, que é o exílio insular. Tanto o Código Teodosiano quanto o Código Justiniano se constituem como obras monumentais. O Código Teodosiano é uma obra composta de estatutos romanos, um código de leis, e essa documentação é, ao mesmo tempo, muito citada, conhecida, mas pouco explorada e investigada em seus próprios termos. O Código Teodosiano é um documento rico em evidências de toda sorte sobre a sociedade romana. Não obstante, muito ainda há de se produzir em termos de reflexões e debates. Há muito mais obras e esforços para compreender o documento em sua estrutura, compilação, tradução, do que propriamente investigar seu conteúdo para produzir uma compreensão da sociedade romana, até como o doutor Carlos Gustavo falou no início aí da apresentação. A gente precisa investir nesses estatutos para compreender também o seu contexto e o que, que contribui para a gente entender das particularidades desse período da tarda antiguidade. No Brasil, assim, eu não tenho conhecimento de uma obra ou uma historiografia dedicada ao Código Teodosiano especificamente, sendo muito mais fácil encontrar vários estudos, guias, traduções do Código Justiniano. E, de fato, na história jurídica romana, o código compilado por solicitação de Teodósio II fica ainda às sombras de duas outras grandes obras: a codificação da Lei das Doze Tábuas e o Código Justiniano. O Código Teodosiano foi a obra final dos compiladores do século V, sob o comando do imperador Teodósio II, e isso eu estou dando algumas informações para a gente passar depois para algumas características particulares. A decisão de Teodósio II de iniciar essa monumental coleção das leis imperiais com a obra legislativa de Constantino significou legar para a posteridade um extenso registro de leis constantinianas. Não obstante, as instruções para a compilação do Código Teodosiano eram as de reunir em um único volume todas as constituições imperiais de características gerais, emitidas aí a partir de Constantino e seus sucessores até a contemporaneidade do governo de Teodósio II, grosso modo, estando essas constituições em uso ou desuso, recorrendo ainda às compilações já realizadas nos códigos Gregoriano e Hermogeniano, publicados à época de Diocleciano, na década de 290. Assim, o Código Teodosiano é um extenso corpus documental sobre constituições imperiais. Com rara circulação, e aí eu passo por Corpus Iuris Civile, com rara circulação após o século VI, a legislação de Justiniano somente foi redescoberta a partir do século IX no Ocidente. O projeto do imperador Justiniano I de codificar o direito romano começou em 528, logo após sua ascensão ao trono. A ideia original era substituir compilações anteriores, como o Código Teodosiano, por um novo que incluiria constituições mais recentes, eliminando contradições e regras obsoletas. E a comissão foi feita por 10 juristas nomeados para realizar essa tarefa, devendo aí ter funcionado com essa comissão, e Triboniano aí na liderança. Os estatutos referentes ao exílio, presente no Código Teodosiano, nós temos, nos termos que lhes são concernentes, exílio, relegatio e deportatio, e ocasionalmente em metalo, embora não nos centramos nessa forma de exílio, contabilizam no levantamento realizado um total de 96 estatutos. Então, é bem extenso, com particularidades a cada caso. No Código Justiniano, um total de 16 estatutos. Grosso modo, as características acerca do sentenciamento de exílio a senadores ocorrem sob circunstâncias, se podemos dizer assim, favoráveis em relação aos ranques inferiores. O exílio geralmente poderia ser temporário, embora haja também confisco de bens, mas para estamentos inferiores geralmente ocorre a prisão à espera do envio ao exílio, e que geralmente pode ser perpétuo, e aí dentro da prisão pode haver também, inclusive, torturas, sofrimentos de toda sorte. Inclusive, tem estatutos no Código Teodosiano que fala, inclusive, desse tempo que se passa na prisão, se decorrer o tempo que deveria ser
sentenciado em exílio, se ele passar na prisão, ele poderia sair do presídio já absolvido, então, do tempo de exílio, de tanto sofrimento que seria estar dentro da prisão. Sobre as características do exílio definido juridicamente, podemos inferir pelas leis que selecionamos dos códigos que o banimento deve ser cumprido, frequentemente em uma ilha remota associada ao confisco de bens. Daniel Washburn argumenta que, em geral, alguns padrões aparecem nos locais escolhidos para enviar exilados no contexto tardo-antigo, e que os destinos escolhidos foram marcados por distanciamento e não por um isolamento total, o que significa que poderiam ter aí, para o caso de ranks superiores, então, ainda a manutenção de redes de influência e de contato, mantendo, digamos assim, a possibilidade do prestígio. O padrão do exílio insular é ainda mais destacado, conforme aponta Washburn, e aí eu vou ler a citação dele para ajudar a compreender um pouco também a particularidade, por exemplo, da Grã-Bretanha ou da Britânia nesse contexto tardo-antigo. Por exemplo, Sulpício Severo indica que Instâncio e Tiberiano, seguidores de Prisciliano, foram enviados para a ilha de Cilina. Amiano narra vários episódios, é Amiano Marcelino, né, da Res Gesta, vários episódios de banimento em ilhas, em ocasiões que tinham mais a ver com a política secular do que com a religião. Como vimos, o concílio de Calcedônia, reunidos por Juliano para conduzir um inquérito, enviou o mestre de ofícios Florêncio às ilhas Dálmatas, de Boa, e Paládio, ex-titular desse ofício, à Grã-Bretanha. Separadamente, a investigação sobre as atividades de Himério levou seu assistente Frontino a ser espancado e enviado para a Grã-Bretanha. Em suma, as evidências sugerem que as ilhas continuaram a servir como destinos exílicos, talvez mais do que já tenha sido antes. A ausência de destaque dado a esse aspecto nos códigos de lei imperial, poderia simplesmente indicar que os imperadores acrescentaram pouco ao rol de resultados que justificassem uma sentença especificamente baseada em ilhas. Certamente, a categoria ilhas abrange uma gama substancial. Em um extremo, havia ilhas como a Grã-Bretanha, grandes, povoadas e certamente com alguns adornos da cultura romana. As ilhas menores tinham ainda menos a oferecer. Uma ilha menor seria acessível apenas a partir dos pontos específicos e pouco habitada, garantindo assim a autoridade e maior controle sobre a pessoa banida ali. Podemos supor que magistrados com pequenas ilhas à sua disposição condenaram criminosos a elas e assim os afligiram com um isolamento ainda maior. O exílio insular iniciou no período do governo de Augusto, com o banimento do neto do imperador Agripa Póstumo, e foi enviado à ilha de Planásia, hoje ilha de Pianosa, entre a Itália e a Córcega, e de Júlia, sua filha legítima, enviada à ilha da Pandantária, hoje ilha da Ventotene, próxima à costa da Campânia. O exílio de Júlia, filha de Augusto, ocorreu em dois, né, da Era Comum, em razão da acusação de adultério, e tem sido evocado como o primeiro caso que vai inaugurar a prática da deportatio ad insulam, a pena de exílio insular. Desonrada sob a acusação de adultério, Júlia vai divorciar-se de Tibério e foi relegada à ilha. E essa ilha foi lugar onde se cumpriu vários exílios femininos no contexto do principado, como, por exemplo, o próprio exílio da Júlia, o exílio de Otávia, esposa de Nero, e o exílio de Domitila. Já tem meu tempo, já? Então, assim, para finalizar, essa questão na antiguidade tardia dos exílios é tão interessante que tem um caso especial, e a gente fez um levantamento específico de 10 casos, eu já estou concluindo. Tem um caso específico da importância dessa constante da ilha como lugar de exílio, que é o caso do exílio de Valentino, que ele foi para Britânia, e na Britânia ele conseguiu identitariamente reunir uma série de exilados para ir em rebelião contra o Estado Imperial. Então, até a continuidade, digamos, de possibilidade de
uma construção de uma identidade do exilado pela quantidade de exilados num determinado espaço. É, tem vários detalhes, eu agradeço, mas foi uma oportunidade de conhecer um outro mundo dentro da Antiguidade Tardia, que é esses exílios senatoriais. Obrigada. Obrigada, muito obrigada, professora Érica. Eu passo, então, a apresentar agora o professor Gilvan Ventura da Silva, hiper querido colega, que muito admiro, professor titular de História Antiga da UFES, é bolsista de produtividade em pesquisa do CNPq, é editor da Humanitas, que é uma revista de estudos greco-latinos, é membro de grupos de pesquisa, dos quais eu destaco o Leir, né? Gilvan tem uma grande participação, enfim, fóruns e grupos de pesquisa em todo o Brasil, e é uma referência, uma super referência. Foi recentemente professor visitante em Veneza, não é isso? E coordenou um projeto internacional que foi muito interessante, com muito material, enfim, de alta qualidade, com a Universidade do Minho, o pessoal da Universidade do Minho. E, além disso, tem uma grande experiência na coordenação, na orientação e na avaliação de programas de pós-graduação no Brasil. Tem uma vasta obra, difícil de falar dela, publicada em diversos veículos no Brasil e fora do Brasil. E eu vou destacar só dois livros, tá? Que é, um é A Escalada dos Imperadores Proscritos, Estado, Conflito e Usurpação na Antiguidade Tardia, porque está em segunda edição, né, de 2019, e o Reis, Santos e Feiticeiros, Constâncio II, e os Fundamentos Místicos da Basileia. Não, é o que está em segunda edição, é esse que está em segunda edição. Fiz uma pequena confusão, porque esse é o da tese, né, da sua tese. Enfim, Gilvan está desenvolvendo um projeto coletivo, que eu já citei aqui, que é o Núcleo de Estudos sobre Tribunais Superiores, as Experiências Romana, Ibérica e Brasileira, com a professora Érica Silva, que vocês já conheceram, com Adriana Campos, que é tanto do PPGH, né, o Programa de Pós-Graduação em História, como do Programa de Pós-Graduação em Direito da UFES, e com a participação de Paul de Plessis, né, da Universidade de Edinburgh, né, e outros colegas. Eu vou passar a palavra para a Gilvan, agradecendo muito a sua presença aqui, e nós vamos ouvir, então, sua palestra, que se chama Libânio, é um grande especialista em Libânio, e Libânio e a interferência dos Honorati e Principales nos julgamentos do governador da Síria no século IV. Gilvan, passo a palavra. Boa tarde a todos e a todas, creio que me ouçam bem. Eu queria agradecer de início a generosa apresentação da professora Cláudia e também o convite do Dr. Carlos Gustavo para estar aqui nessa atividade com vocês, essa atividade sediada, organizada pela Emerge, enfim, é uma grande satisfação. E poder falar um pouco da minha pesquisa sobre Antioquia no século IV, sobre essa cidade, né, que foi uma das metrópoles da Antiguidade, sobre Libânio, que é um autor da maior relevância, né, para o conhecimento dessas realidades tardo-antigas. E a Cláudia, quando tinha me apresentado a possibilidade de falar nesse fórum, que depois foi confirmada pelo professor Carlos Gustavo, doutor Carlos Gustavo, eu pensei imediatamente em explorar duas orações dele, já tinha feito isso anteriormente, em que ele trata a respeito do exercício da justiça, no final do mundo antigo, porque esse é um problema candente, é um problema frequente, está no cotidiano de Libânio, no pensamento dele, nas ações dele na cidade, enfim. Eu preparei o meu texto, né, para evitar aí, me perder nos argumentos, eu vou passar a leitura. E o que eu vou enfatizar aqui são dois pontos. Em primeiro lugar, é a importância do governador de província no Império Romano como um juiz de primeira instância. Ele vai ser reconhecido. E depois, os problemas todos que ele enfrentava ao julgar no dia a dia. Um dos mais importantes era como, digamos, equilibrar os interesses aí de uma elite cada vez mais detentora de títulos e de dignidades, que começa a pressionar bastante os trabalhos do tribunal desse governador de província. E eu vou me deter aqui na província da Síria Cele,
que é a província da qual Antioquia é metrópole, da qual Antioquia é capital. Muito bem. O Império Romano constituiu na Antiguidade Tardia, a mais bem-sucedida e duradoura experiência de integração de sociedades, povos e culturas que gravitavam em torno da bacia do Mediterrâneo e mesmo além, o que nos últimos anos tem dado ensejo a uma pletora de estudos dedicados a investigar os contornos daquilo que se convencionou denominar ordem imperial, cujos fundamentos são a miúde atribuídos à formação de um sistema econômico capaz de sustentar o comércio de longa distância, à criação de uma ampla rede de patronato e clientela que unia as elites locais à pessoa do imperador, ou à potência conquistadora de Roma, cuja máquina de guerra tornava um eficiente instrumento de dominação e mesmo de destruição. Esse último aspecto, em particular, é aquele que vigora no senso comum, na medida em que a indústria cinematográfica e as produções televisivas têm sido pródigas em difundir a representação de um império romano forjado e mantido pela violência, como se o destino manifesto dos romanos fosse o de oprimir e, no limite, eliminar todos aqueles que se opusessem ao seu domínio. Essa é a ideia da Roma conquistadora, né? Muito embora a supremacia militar e o emprego ostensivo da força contra os recalcitrantes fossem expedientes rotineiros à disposição dos imperadores para preservar o status quo e, desse modo, conservar os privilégios dos quais desfrutavam, não devemos, em absoluto, ser iludidos pela imagem de uma Roma conquistadora, implacável e disposta a tudo para garantir o controle sobre suas possessões, uma vez que, não raro, a realidade que conseguimos recuperar por intermédio das fontes literárias e arqueológicas se mostra muito menos dramática. Nesse sentido, vale a pena recordar que, uma vez instalada a monarquia por Augusto, as campanhas expansionistas que tanta glória haviam proporcionado à República tendem a ser descontinuadas, com uma ou outra exceção, o que contraria a suposição segundo a qual a guerra tenha sido o principal fator de coesão dos territórios submetidos a Roma. De fato, uma vez instituído o principado, os romanos se empenharão em garantir a unidade imperial mediante o emprego de outros mecanismos, muito mais sutis, mas, de certo, não menos eficazes. Afora a construção de um sistema econômico intercontinental e a cooptação das elites locais, aos quais aludimos esses fatores, poderíamos acrescentar ao elenco de variáveis capazes de conferir estabilidade ao império o exercício da justiça, que, a partir de Augusto, ficará cada vez mais a cargo dos representantes do poder imperial nas províncias, com destaque para os governadores. Malgrado o fato de, no início do principado, o ius civile, a lei romana, amparar apenas os cidadãos, constata-se, no decorrer dos dois primeiros séculos da era imperial, a tendência à adoção pelos peregrini de diversas fórmulas previstas no direito romano, o que demonstra a difusão progressiva da tradição jurídica latina por toda a extensão do império. Em seguida, um passo importante rumo à consolidação do ius civile foi a Constitutio Antoniniana, de 212, por meio da qual Caracalla concedia a todos os habitantes livres do império a cidadania romana, quando então ocorre um esvaziamento progressivo, mas nunca absoluto, é bom lembrar, dos ordenamentos jurídicos locais. Em virtude da força centrípeta exercida pelas normas e ritos do ius civile e pelo apego dos romanos à lex como um dos fundamentos da res publica, é que o Império Romano será reconhecido pelos próprios contemporâneos como uma entidade mantida não apenas pelos feitos d'armas, mas também pela potentia ou dynamis contida nas leis, como sustenta Libânio, um sofista do século IV nativo de Antioquia, a metrópolis da província da Cirecelle. Desse ponto de vista, não seria errôneo supor que uma das forças motrizes responsáveis por manter o império coeso por cerca de meio milênio tenha sido o direito, que experimenta, na época tardia, transformações substantivas, dentre as quais uma das mais importantes foi a conversão definitiva do governador de província num iudex ordinarius, ou seja, num juiz de primeira instância, razão pela qual Libânio considera os governadores os principais agentes quando se trata de passar de uma ideia abstrata de justiça à aplicação efetiva da lei. No entanto, a atuação jurídica dos governadores se encontrava, de certo modo, comprometida por um entrave de natureza estrutural,
que é sobre esse assunto que eu vou me deter. A influência dos honorati e principales, personagens detentoras de posições de prestígio, que dispondo de livre acesso ao governador e gozando da prerrogativa de se sentar ao seu lado nas sessões do tribunal, interferiam de modo indevido nas sentenças então proferidas, o que ameaçava a idoneidade do processo legal. Esse é o ponto central do problema. Com o propósito de chamar a atenção de Teodósio para a difícil situação vivida pelos provinciais, que sem disporem de recursos, eram preteridos nos julgamentos pelos mais ricos e influentes, Libânio elabora duas orações, a Oratio 51, ao imperador contra aqueles que assediam os governadores, e a Oratio 52, ao imperador, uma proposta de lei contra aqueles que visitam o quartel-general dos governadores, a residência, o pretório, a ideia de quartel-general, ambas datadas ao que parece de 388. Segundo Crebiori, as orações seriam destinadas a públicos distintos, pois devido à extensão do texto e ao seu tom agressivo, a Oratio 52 teria sido enviada à corte como uma peça de denúncia, ao passo que a Oratio 51, ao enfatizar a condição dos governadores como vítimas de assédio por parte daqueles que buscavam algum favor jurídico, teria sido declamada perante uma audiência mais restrita, composta talvez pelos próprios estudantes do sofista e por seus pais. Libânio era professor de retórica em Antioquia. Seja como for, o assunto tratado em ambas as orações é praticamente o mesmo, revelando-nos os bastidores das redes de poder locais que, na época tardia, constrangiam os juízes. Ao compararmos a posição dos governadores do principado com aquela do dominato, torna-se flagrante a redução do prestígio dessas personagens, resultado direto das reformas de Diocleciano, que, ao duplicar o número de províncias e ao retirar dos governadores o comando sobre os efetivos militares, terminou, de certa forma, por enfraquecer sua autoridade, ao menos diante dos potentes, no momento em que a Casa Imperial investia na promoção de indivíduos que, ao deterem títulos honoríficos, situavam-se em posição igual ou superior à dos governadores, o que lhes conferia desenvoltura suficiente para se intrometer na administração provincial, inclusive em âmbito jurídico. As críticas dirigidas por Libânio à conduta dos governadores de província, no que dizia respeito à sua atuação como juízes, têm como fundamento aquilo que o sofista observa no cotidiano de Antioquia, a capital da Síria Cele, província administrada por um consulares, ou seja, por um magistrado que, ao portar a dignidade de claríssimos, se sobrepõe à maioria dos governadores, os ditos présides, que eram apenas perfectíssime. Segundo Libânio, a capacidade do governador de julgar com isenção nas causas levadas ao seu tribunal se encontrava comprometida por um conjunto de vícios que era necessário coibir, a fim de que a justiça fosse, de fato, dispensada a todos, sem qualquer favorecimento, conforme a letra da lei. Dentre as atitudes que lançavam suspeitas sobre a idoneidade do juiz, uma das mais reprováveis eram as visitas inoportunas ao pretório, a residência oficial do governador, em especial aquelas que ocorriam à tarde, quando os magistrados costumavam repousar. Aglomerados nas dependências do pretório, esses visitantes perturbavam o almoço e a sesta do magistrado com um falatório infindável. Cumprida a visita, logo nas primeiras horas da manhã seguinte, sob pretexto de saudar o governador, retornavam para conferir se as solicitações feitas na véspera haviam sido atendidas. Tais visitas eram, na opinião de Libânio, um poderoso entrave ao exercício da justiça, pois devido a esse hábito, e aí eu passo ao excerto de Libânio, muitos que em juízo agem de acordo com a lei são derrotados, ao passo que muitos que agem injustamente sagram-se vencedores. Tais pessoas conversam sobre gado, escravos, terras, empréstimos, prisioneiros e absolvições, ou seja, sobre assuntos corriqueiros levados aos tribunais, buscando com isso orientar os julgamentos. O assédio era tão assintoso que os visitantes não se limitavam a perturbar o almoço e a sesta do governador, mas também os seus momentos de lazer, acompanhando-o até mesmo às termas.
Libânio, pois, é enfático em condenar o livre acesso de alguns ao pretório, à residência do governador, o que constituía uma séria ameaça à imparcialidade dos julgamentos. Em sua opinião, e aí vem o excerto dele, essas visitas privam a justiça de força e conferem poder à injustiça. Elas livram alguns homens da punição, mas privam outros desta. Tais visitas têm evitado a morte de muitos assassinos, adúlteros, violadores de tumbas, desonestos em termos financeiros, pessoas que não quitam depósitos e empréstimos, que são vorazes, que golpeiam outros com socos e pontapés, ou seja, são violentas, e aqueles que têm insultado a si mesmos e a seus ancestrais com seus abusos. Tudo isso que corretamente deveria ser punido de acordo com as leis é protegido pelas visitas que os movem e que os fazem ridicularizar a justiça. E se algum dos seus súditos rouba algo e é trazido a julgamento após ter se desfeito dele, ele está falando ao imperador, por isso que ele fala algum de seus súditos. Ele, essa pessoa, não deixará de contar com pessoas que irão protegê-lo do julgamento. Tão logo uma acusação é trazida contra alguém, ele corre cheio de medo para o homem que irá defendê-lo e que, por sua vez, se dirigirá à pessoa que julgará o caso, ou seja, o governador. Desse modo, um é um falso acusador, mesmo que não seja, ao passo que o outro é considerado um bom homem, mesmo sendo ignóbil. Ao salvar muitos que mereciam ser punidos, eles arruinam muitos que estão vivendo de acordo com a lei e mereceriam viver. São esses indivíduos que intercedem por outrem junto aos governadores, ao governador da Síria Séria especial. As visitas à residência do governador eram um costume condenado pelos próprios imperadores, que em diversas oportunidades pretenderam coibi-lo, como fizeram Valente, Valentiniano e Graciano numa lei de 377. Todas as leis que eu vou citar aqui eu retirei do Código Teodosiano. Nessa lei se lê, então, Valente e Graciano dizendo, ninguém deve frequentar com intimidade a residência de um iudex ordinários, quer dizer, um governador, à tarde, mesmo que seja originário da mesma província do governador, quer dizer, um conterrâneo que vai fazer uma visita, que seja dele conhecido ou desconhecido, ou que detenha a autoridade de um alto posto que havia ocupado. O propósito da lei é claro, evitar que alguém, sob qualquer pretexto, se reúna em privado com o governador no turno vespertino, reservado, em geral, para repouso ou outros afazeres pessoais. Tendo em vista que, tanto pela manhã, ao desempenhar suas tarefas burocráticas, quanto à noite, ao participar dos banquetes, o governador estaria sempre na companhia de outras pessoas, o melhor momento para falar-lhe em particular seria, de certo, à tarde, o que motiva a promulgação da lei. Com base nela, no entanto, podemos nos interrogar sobre a identidade daqueles que costumavam frequentar o pretório. Conterrâneos e conhecidos do governador, como seria de se esperar, mas não apenas, pois o texto menciona também os detentores, e aí vem a passagem, da autoridade de um alto posto que haviam ocupado. Tudo leva a crer que, nessa passagem, o legislador estivesse se referindo aos honorati e, por extensão, aos principales, essas figuras que assediavam o governador. Os honorati eram os funcionários aposentados da administração imperial ou indivíduos que, tendo comprado o cargo, jamais o exerceram. A condição de honoratos permitia a quem dela usufruísse eximir-se dos encargos cívicos exigidos dos curiales, dos membros da cura urbana, embora os honorati pudessem desempenhar uma ou outra tarefa em favor da cidade, como o controle do orçamento público, por exemplo, do orçamento cívico. Ao seu lado, situavam-se os principales, ou seja, os membros mais prestigiados do ordo decurionis, pelo fato de terem cumprido todo o repertório de liturgias requeridas pela cidade, fazendo jus, assim, a uma distinção honorífica conferida pelo imperador, o que os equiparava aos honorati. Então, são todos detentores de títulos imperiais. Encerrada essa etapa da carreira, no caso dos principales, né, cumprida lá as liturgias cívicas, os principales permaneciam com assento na cúria, mas a serviço da administração imperial.
em caráter coletivo, poderiam atuar como um comitê executivo do Conselho Municipal, respondendo pela inscrição de novos curiales. Gozando de uma dignidade idêntica ou mesmo superior à do governador, os honorati principares constituem, na antiguidade tardia, uma categoria poderosa o suficiente para pressionar não apenas os governadores, mas os próprios conselhos municipais, exercendo influência tanto sobre a zona urbana quanto sobre a zona rural. Então, eles constituíam os potentes locais, né, que vão ali comandar a cidade e começar a interferir nos assuntos públicos. Conforme salienta Landon, os honorati principales, na época tardia do Império, contavam entre as principais forças que sabotavam a autoridade dos governadores. Mas, ao contrário do que poderíamos supor, sua atuação nada tinha de legal, na medida em que a existência de ambas as categorias se devia a um sistema de precedência, segundo o qual os soberanos, com a intenção de organizar hierarquicamente os membros da elite, concediam a miúde títulos honoríficos aos integrantes dos ramos civil e militar da administração. Desse modo, vemos multiplicar-se ao longo do século IV o contingente de indivíduos distinguidos como perfectíssimi, claríssimi, spectabilis e ilustres. São os quatro graus da nobreza em ordem crescente. Ao passo que a maioria dos governadores, né, na condição de présides, detinham apenas o título de perfectíssimos. Então, haveria sempre um honoratus ou um principalis superior a eles. Considerando o curto tempo de mandato de um governador, que em geral permanecia no cargo por cerca de um biênio, no máximo, a cada um ou dois novos anos, novos governadores tornados perfectíssimos se equiparariam a ele. Então, a multiplicação de pessoas que detinham títulos de nobreza. Mesmo no caso de um governador que fosse claríssimo, segundo nível, e aí é o caso do governador da Síria Selle, com quem Libânio tinha lá intercâmbio, haveria sempre a possibilidade de que seus subordinados obtivessem, por sufrágio, as dignidades de spectabilis ou ilustres. O sufrágio é a compra do título, o que os alçaria, essas pessoas, a uma posição superior àquela do governador. Ao se retirarem do serviço no exército ou na burocracia, ou ao cumprir suas funções junto à cúria, os honorati principales costumavam fixar residência na capital da província ou em alguma cidade próxima, o que lhes permitia frequentar regularmente o pretório com a intenção de garantir a benevolência do governador para esta ou aquela causa, como denuncia Libânio em suas orationes. Então, toda essa nobreza que sai dos cargos públicos, ela, né, se radica na cidade, especialmente na metrópole, e começa a pressionar o governador e a própria cúria também, embora eu não tenha tratado aqui dos casos com a cúria. A interferência dos honorati principales nos julgamentos dos consulares da Síria Selle, no entanto, não se restringia a visitas de cortesia ao pretório, digamos assim, o que poderíamos qualificar como uma modalidade informal de manipulação da justiça. De fato, essas personagens dispunham de uma via muito mais direta para manipular os julgamentos, uma vez que poderiam tomar assento no próprio tribunal, ao lado do juiz, do governador, comportamento duramente criticado por Libânio. Segundo o sofista, aqueles que se sentam próximo aos governadores durante os julgamentos, aí eu também passo a ler o excerto de Libânio. Essas pessoas que fazem isso confundem os seus ouvidos, isto é, os ouvidos do juiz, a seu favor. Ou seja, fazem com que os juízes prestem mais atenção a eles do que aos advogados. Assim, ora um, ora outro, ao atrair a atenção para si mesmos, não os deixam acompanhar o curso devido do processo. Eles se opõem às leis e ameaçam, caso não consigam persuadir os juízes, atacar a pessoa que não os atendeu. Aqueles que são mais ousados se apoderam da mesma tribuna, insultam a cadeira onde se sentam, insultam a organização da corte e insultam a justiça e o juiz que toma seu nome desta. E não pensem que aqueles que assim se comportam e compartilham a tribuna do juiz são somente dois, quer dizer, um de cada lado. Há um banco nos dois lados do tribunal e cada banco se une a outro. Nesses bancos, todos os que são inimigos e que estão em busca de alternativas fora das leis saltam e gritam e não deixam passar despercebidos
os motivos pelos quais ali se encontram. E os motivos pelos quais vieram são bastante evidentes. Constranger os juízes e obter uma sentença favorável. Em Antioquia, o consulares da Síria Célia costumava reunir o tribunal em dois recintos, o dicastério, edifício destinado à leitura das correspondências oficiais e à eventual realização de julgamentos, e o buleutério, a sede do Conselho Municipal, localizada, segundo Downing, no bairro de Epifânia, nas imediações da Ágora, não obstante as dúvidas que ainda subsistem sobre o assunto, sobre a localização do edifício. Embora nenhuma das duas construções tenha sido recuperada pelos arqueólogos, sabemos, por intermédio das fontes textuais, que tanto o dicastério quanto o buleutério contavam com aposentos amplos o suficiente para receber as cortes de justiça, das quais faziam parte os honorati e principales, assentados nos bancos instalados nas laterais ou mesmo ocupando a tribuna na companhia do governador. No entanto, esses indivíduos não atuavam como meros espectadores, mas antes buscavam influir nas decisões. Para tanto, lançavam mão de diversos subterfúgios, falando insistentemente de modo a evitar o foco dos advogados, o foco dos advogados, gritando, gesticulando, o que sem dúvida perturbava o andamento dos trabalhos. Mas não apenas, pois os honorati principales chegavam mesmo a ameaçar o juiz caso não obtivessem sucesso em persuadi-lo, o que nos leva a indagar sobre como poderiam retaliá-lo. Segundo a legislação romana, um magistrado que cometesse alguma irregularidade somente poderia ser processado após o término do seu mandato. Caso fosse declarado culpado, estaria sujeito à sanção pecuniária, à proibição de assumir outro cargo público ou mesmo à perda da sua dignidade. Além disso, em virtude do código de honra vigente entre os romanos, qualquer insulto dirigido contra os representantes da autoridade imperial era considerado falta grave, punida com rigor da lei. Desse modo, na impossibilidade de afrontar abertamente o governador, os descontentes com sua atuação tinham por alternativa difamá-lo em praça pública, difundindo na Ágora ou no Fórum calúnias contra ele, o que o tornaria mal visto pela população. E a gente poderia imaginar que seria apenas fofoca, mas não. O impacto de uma ação como essa poderia ser devastador para a carreira do caluniado, uma vez que Constantino, numa lei de 331, instituiu um mecanismo de controle da conduta dos seus representantes ao conceder a todos o direito de se manifestar por meio de aclamações públicas a favor ou contra os juízes. Aos prefeitos do pretório e aos comitês superiores ao governador, caberia reportar à corte imperial o grau de satisfação ou insatisfação dos provinciais com seu governador, a fim de que o soberano pudesse cumulá-lo de honras ou puni-lo, conforme o caso. A capacidade de pressão dos honorati e principales sobre os governadores não era, pois, desprezível, o que, de certo, resultava em sentenças fraudulentas ou, no mínimo, duvidosas, situação que Libânio pretende remediar ao sugerir a Teodósio que proíba, por meio de um dispositivo legal, a proximidade excessiva dos magistrados com os potentes locais. Mas essa proposta de Libânio é uma utopia, porque a própria proposta dessa lei se encontrava em desacordo direto com o sistema de precedência característico da época tardia, pois, numa lei de 389, Valentiniano, Teodósio, a quem ele recorre, e Arcádio, determinavam que os iudex ordinari, mesmo a contragosto, né, os governadores, não se furtassem a receber os funcionários dos diversos scrinia imperiais, que deveriam ter livre acesso ao secretário do governador. Do mesmo modo, em 385, Graciano, Valentiniano e Teodósio autorizam que os principales, portando o título de ex comitibus, sejam admitidos nos tribunais como acompanhantes do juiz. Tais exigências, ao que tudo indica, representavam uma maneira de soberanos supervisionarem, por meio daqueles distinguidos com títulos honoríficos, o desempenho dos governadores. Todavia, considerando a multiplicação dos honorati principales e a vastidão do império, seria praticamente impossível que tal medida não desse margem a toda sorte de desvios, a ponto de os honorati frequentarem o tribunal na companhia do governador,
mesmo quando a matéria ia ser julgada, lhes interessava diretamente, seja na condição de réu ou de vítima, conduta que mais tarde, numa lei de 408, Arcádio pretendeu remediar ao proibir que os dignitários em casos nos quais eram parte interessada se sentassem ao lado do juiz ou mesmo visitassem no horário da tarde, quando do recesso do tribunal. Vocês imaginem essa situação, a própria pessoa sentar na tribuna para julgar num caso em que ele é o réu ou vítima. Então, isso era complicado. Malgrado a sua obviedade, a lei resulta claramente de uma situação na qual os tribunais das províncias haviam sido tomados de assalto pelos honorata e principales, como se esforça por demonstrar Libânio nas duas orationes que aqui analisamos. Bom, meu tempo já se encerra. Eu queria só completar dizendo que essa situação toda, embora implicasse constrangimento para os juízes, os governadores, implicava também rendimento, porque havia ali todo um sistema de negociação, né, de sentenças. Por meio desse sistema, os juízes eram retribuídos com bens, com ouro, com prata, enfim. Eles auferiam lucros, né, dessa combinação com os potentes e com os honorati e os principales. Muito bem, eu queria agradecer uma vez mais a atenção, queria agradecer o convite que me proporcionou essa reflexão, que eu já estou evoluindo para preparar um artigo para publicação. E também, para completar minha fala, eu queria saudar, né, aqui a professora Érica, com quem divido essa sessão, minha querida colega da UFES, e também a professora Maria Aparecida. Pelos meus cálculos, tem mais de uma década que nós não nos encontramos, então é uma alegria revê-la, estar com ela aqui, e também por isso, por essa oportunidade, eu agradeço uma vez mais tanto a professora Cláudia quanto ao doutor Carlos Gustavo. Obrigado. Muito obrigada, Gilvan, muito obrigada, sinta-se muito aplaudido. E agora eu vou apresentar a vocês Maria Aparecida de Oliveira da Silva, né, que, enfim, está aqui conosco e doutorou-se pela USP, né, passando por estágios na Escola Francesa de Roma, na Universidade Nova de Lisboa, alguns estágios pós-doutorais, né, na área de letras clássicas, de estudos literários. Então, já é interdisciplinar por natureza, né, por formação. Maria Aparecida participa de grupos de pesquisa, é autora de Plutarco Historiador, Análise das Biografias Espartanas, que foi publicada em 2006, e Plutarco em Roma, O Mundo Grego no Império, publicado em 2014. E depois de diversos estudos, traduções de Plutarco, né, nas quais ela vem se especializando, e organizou diversas coletâneas de estudos que são destacadas. Eu me lembro recentemente da Ideia de História, né, e foi muito, muito, muito bem recebida, né? E seu último livro é uma tradução de Plutarco, de Ísis e Osíris, acho que é a primeira tradução em português dessa obra de Plutarco, né? Publicada agora, 2022, né? E está se lançando, enfim, num projeto de peso, que é a tradução dos 9 livros das histórias de Heródoto, né? Isso realmente é muito fôlego para entrar num projeto desses. Seja muito bem-vinda, Maria Aparecida. Eu passo a palavra para você, tá? E muito obrigada por estar aqui conosco. Boa noite a todos. Fiquei muito emocionada com a fala do professor Gilvan Ventura, porque eu o conheço desde a época da graduação e ele me acompanha desde então, e nós éramos muito companheiros de eventos, sempre o trio Maravilha, que eu gostava, Gilvan, Margarida e Ana Tereza, e tenho muitas lembranças maravilhosas dessa época, e guardo todas no coração. Agradeço a oportunidade, né, de aprender com os professores, que aprendi aqui com os professores que apresentaram antes de mim. Agradeço ao público que nos prestigia com a sua presença. Agradeço à professora Cláudia Beltrão pela amável apresentação.
E agradeço especialmente ao desembargador Carlos Augusto Direito pelo honroso convite. Né? É uma alegria muito grande estar aqui para falar sobre Plutarco. Como a minha apresentação é um tanto conceitual, porque eu fui buscar em Plutarco, né, como a minha própria fala, deixe-me, vocês conseguem ver? Ótimo. Como o próprio título da minha fala diz, né, a noção de virtude e o respeito às leis em Plutarco. Porque vocês verão ao longo da apresentação que a virtude e o respeito às leis, o conceito de justiça, eles são intrínsecos. Né? Não há distinção entre eles. Fico muito orgulhosa também de participar, né, da 55ª reunião do Fórum Permanente de História do Direito, participar também da organização do Núcleo de Pesquisa em Direito Comparado e da Emerge, como vocês veem aí no destaque. Como a minha apresentação é conceitual, como eu disse, eu vou fazer a apresentação em slides, porque ficaria difícil vocês entenderem, né, areté sem ao menos olhar para o que é, né, areté, porque eu fiz a seleção aqui, poderia ter estendido mais, mas acontece que o tempo nos limita e eu resolvi trabalhar apenas com os conceitos que são colocados aqui na minha exposição, né? Porque, por exemplo, existe ainda aí um conceito de justiça, que é Temis, né? Que dá até mesmo uma deusa, né? Que representa a justiça, mas ela representa a justiça divina, que é um debate que é muito conhecido, muito propagado, que é o debate que é feito na Antígona, né? Em que ela vai colocar em questão o direito divino, que seria a Themis, com a Dike, que é o direito humano, né, a justiça humana. Então, nós vamos ter aqui, e eu coloquei em destaque, vocês vão ver ao longo da minha exposição, o conceito que nós vamos trabalhar. Por exemplo, areté, eu trouxe aqui algumas significações, mas nós vamos trabalhar aqui sob a perspectiva da virtude. O mesmo caso de Dike, né? Dike, que nós vamos ler como justiça, vocês veem também que há a personificação, né, de Dike, que nós chamamos de Dice, e o substantivo, o adjetivo, perdão, Dikaios, né? Que por isso que nós temos aí três formas, né, feminino e neutro, para dizer que é a pessoa que é justa, que se conforma às normas sociais, à lei, que cumpre seus deveres em relação aos deuses e aos homens. Então, nós vamos trabalhar com essas três, com todas elas, por isso que eu não grifei uma em especial. Aliás, grifei o justo, porque é também a ideia, né? Porque o justo é aquele que se conforma às normas sociais, à lei, que cumpre os seus deveres não só para com os homens, mas também para com os deuses. E aqui nós temos um substantivo que deriva do adjetivo dikaios, que é dikaiosine, né? Que é a justiça. Eu fui fazer um estudo, né, aqui no dicionário de etimologia, né, do Chantrain, para trabalhar exatamente por que dike e dikaiosine, né? A única explicação que tem é que há, no período clássico, uma mudança na escrita para dikaiosine, né? Como sofrosine, antes era sofron, tem sofrosine. Você tem aí uma série de criação, uma criação de uma série de nomes com o sufixo sine, né? Depois, nós temos também nomos, que é uma outra concepção bastante importante, porque nomos também vai ser o nome dado à lei, né? Que é, no primeiro uso dele, está relacionado ao costume,
ao hábito. Por isso, eu selecionei aqui o costume com força de lei, né, e a lei em si. Como a professora Cláudia Beltrão anunciou, né, eu publiquei um livro sobre a Esparta, né, Plutarco, historiador, análise das biografias espartanas, porque desde a graduação, quando eu comecei a minha iniciação científica, eu demonstrei um apreço maior por Esparta. Então, eu quero começar, né, falando, né, de Esparta e da opinião que Plutarco emite sobre Esparta num tratado, Antigos Hábitos dos Lacedemônios. Todos os tratados que eu vou citar aqui já estão traduzidos e disponíveis. Alguns publicados pela Edipro, né, foram 7 tratados, e a maioria são microtratados, né, como são pequenininhos. Eu publiquei em revistas, né, revista da Federal Fluminense, da Federal da Paraíba. Depois vocês podem procurar no meu currículo e buscar, né, ou buscar pelo título, né, porque hoje em dia joga tudo no Google e vocês conseguem ter acesso ao texto integral. Né? O único que eu não traduzi é o Demétrio, porque é a biografia, e essa é uma história à parte, né? As biografias ficarão para ocupar a minha velhice. Então, né, Plutarco diz, portanto, né, isso falando de Esparta, como eu havia dito, portanto, enquanto a cidade se serviu das leis de Licurgo e manteve os juramentos, foi a primeira cidade da Hélade, porque tiveram boa ordem, né, eunomia, em grego, e reputação, doxé, durante o tempo de 500 anos. Mas, pouco a pouco, eles foram transgredindo as leis, porque a ambição e o amor ao dinheiro, a pleonexias, cai, filoplutias, entraram nela. E as disposições do poder começaram a se enfraquecer. E seus aliados militares, por causa disso, foram hostis com eles. Né? Então, qual é a importância aqui, né, que eu marquei da boa ordem e da doxa? A doxa é um conceito muito importante, que vem de doxa, né, que é a reputação. Num primeiro momento pode ser a fama, a glória, mas é a fama, a glória a partir do que as pessoas acham de você, do que as pessoas pensam de você. E a eunomia, que eu deixei por último de propósito, você já vem aí no radical da palavra, o nomos, né? O nomos, que é a lei, que é a nomia, que seria a eunomia, aqui é o eu, que é um advérbio, né? Bem. Então, seria assim a ideia de que essa boa ordem é quando está tudo bem organizado pela lei, né? E, ao mesmo tempo, as pessoas estão cumprindo esta lei. E ela deixa de ser cumprida, né? Essas leis deixam de ser cumprida, sob a perspectiva de Plutarco, por conta da ambição, da pleonexias, né? Que é a ideia de estar pleno de bens, né? Que tem uma raiz aí em Ucias, e a filoplutias, né? Que dá o deus Pluto, o deus da riqueza. Então, é o amor ao dinheiro, o amor também à riqueza. Depois, nós temos, né, como se trata da virtude, eu fui buscar, né, o que é virtude, né, para Plutarco. Aqui tem o autor, tem vários autores, as ideias não são só minhas, mas como eu citei as traduções e vocês podem ir lá, vocês terão toda a bibliografia, né, relacionada. E estão abertas, né, ao público. Muito bem. Essa, como um jovem deve escutar poesia, eu não tive ainda a oportunidade de traduzir, mas ela saiu pela editora de Coimbra, né? E é aberta num site chamado Clássica Digitalia. Lá vocês encontram muitas, muitas traduções, né? Muito boas em português. Então, Plutarco revela 4 virtudes basilares para a formação de um homem virtuoso. Então, veja que ele divide a virtude,
né? É como se... É até interessante, porque eu estava lendo, nesse aspecto, ele se distingue, ele se difere de Platão, porque tem uma brincadeira do Sócrates em que ele pergunta, se eu não me engano, acho que é para o Glauco, ele pergunta, então, o que é virtude? E ele começa a falar sobre várias virtudes e ele diz que quando divide muito é porque já não tem mais definição. Então, vemos que Plutarco difere nisso quanto à ideia de pensar em várias virtudes. E ele vai dizer que essas quatro virtudes basilares para a formação de um homem virtuoso são elas: a coragem, a inteligência, a justiça e a temperança. Dessas três virtudes, em seu tratado, né, nós encontramos seu tratado Como um Jovem Deve Escutar Poesia, no qual aconselha a escutar as declamações que o conduziam à coragem, à temperança e à justiça. A coragem aqui por Andreian, né, porque está relacionada aqui ao radical de Aner, né, então tem a ver também com a virilidade. E a sofrocine, né, vejam o cine, que eu falei para vocês, que é uma característica já do período clássico, mas o uso desse sufixo cine, e a dicaiocine, que também é a justiça. Então, nós temos aí a coragem, a temperança e a justiça. E na vida de Demétrio, Plutarco repete essa ideia, né? Mas ele acrescenta aí, né, a inteligência. Então, ele diz, as mais perfeitas das habilidades são a temperança. Aqui eu trabalhei com a ideia de habilidades, porque ele não usa a palavra areté, ele usa a palavra tekiné, né? Tekiné, que é a arte, né? Até na tradução poderia ser as mais perfeitas das artes, são a temperança, a justiça e a inteligência, que ele vai usar sofrocine, cai de caiocine, cai fronesis, que são discernidas não somente pelas coisas belas, justas e úteis, mas também pelas nocivas, vergonhosas e injustas. Por isso ele evoca, aqui ele chama, né, a inteligência, porque aqui até tem uma outra percepção que nós sempre vemos a definição da história como da história magistra, né, da história professora, a história que ensina a partir dos bons feitos, né? E Plutarco vai trabalhar com um pouco da noção dos físicos, né? Dos chamados filósofos da natureza, lá do oitavo, em que eles trabalham com a questão de que em tudo há o bem e o mal, nem tudo é bom, nem tudo é mal, e que se é assim, em sendo assim, nós temos também de apresentar exemplos ruins, né, para servir de anti-exemplo. E como nós vamos saber quando o exemplo é bom e quando o exemplo é ruim? Por meio da inteligência, né? E daí ele vai dizer, elas não consentem ainda a experiência do mal que se vangloria da ausência de maldade, né? Então, é como se nós tivéssemos de ter dentro de nós algo de bom e algo de ruim também, a ausência da maldade. Eu sei que é um pouco infantil, mas eu, como eu gosto, eu acompanhei, quando eu vi o Harry Potter resolver toda a questão dele lá, porque ele simplesmente havia sido ferido pelo mal. E ali o mal havia entrado na corrente sanguínea dele e ele só podia compreender o mal porque ele também tinha um pouco do mal dentro dele. Isto é uma compreensão extremamente filosófica e que ainda está num princípio da homeopatia, né? Da própria medicina, porque nós com o veneno da cobra também curamos, né?
Então, é uma série de que vem já da ideia de fármaco, que tanto faz bem quanto faz mal, né? O remédio, ele tanto salva quanto ele mata. A ideia é você saber a dosagem. Então, ele diz que elas não se consentem à inexperiência do mal, que se vangloria da ausência de maldade, mas a consideram tolice e ignorância do que é mais conveniente para que se viva corretamente. Então, nós precisamos também conhecer o mal, né? Mesmo que não queiramos, acabamos conhecendo. Muito bem. Depois, né, num outro tratado dele, da educação das crianças, ele também vai se preocupar, né, com a pessoa, com a criança, com a formação da criança. Então, ele vai dizer, né, que, em geral, o que estamos habituados a afirmar sobre as artes e as ciências deve ser dito sobre a virtude. Dizer que, para a absoluta retidão, três coisas devem ser levadas em conta: a natureza, a razão e o costume. Ou seja, a physis, né? A physin, que é do verbo fio, que dá a ideia de algo que surge naturalmente, espontaneamente, né? Tanto é que o perfeito dele, perfeita, nós traduzimos como por natureza, né? Porque é a ideia de algo que brota, que surge por natureza. E a razão, o logos, então nós temos de ter um raciocínio, uma natureza já propensa, que é aqui ele traz uma ideia que é mais forte em Aristóteles, né? E o ethos, que é o costume, né? Com eto é caráter, e este é o costume, né? Que é o hábito, que é faz parte dessa educação também. Então, chama a razão o aprendizado. Veja, então, nós usamos a razão para aprender. E o costume é o exercício, exatamente o hábito, né, que nós temos de desenvolver. Os princípios provêm da natureza, a evolução da instrução, o proveito do cuidado e a excelência de todas essas coisas. Se algo for abandonado, forçosamente sua virtude será imperfeita. É certo que a natureza sem estudo é cega, a lição sem a natureza é insuficiente e o exercício sem ambos é incompleto. E foi interessante porque eu traduzi uma obra chamada Da Malícia de Heródoto, e eu me lembrei de uma crítica que ele fez, Claro, Da Malícia de Heródoto é uma obra que foi ela, né, eu costumo brincar, que Plutarco é o pai das minhas histórias, porque foi a partir da obra de Plutarco, Da Malícia de Heródoto, que eu me apaixonei e propus o projeto para a tradução de Heródoto. Se ele queria me afastar de Heródoto, o efeito foi contrário. E vocês vão ver aqui, né, ele pega uma personagem bastante elogiada por Heródoto, no livro 1, né, eu coloco aqui as passagens, né, 1.92, 1.16, em que ele trata o Creso quase como um sábio. E o Heródoto, o Plutarco, né, vai, claro, ridicularizar primeiro a personagem que Heródoto tanto exalta. Então, veja. Deixo de lado que, depois de afirmar que Creso, ele que afirmou, foi Plutarco, que Creso era ignorante, arrogante, ridículo em tudo, diz que ele, ao se tornar prisioneiro, educou e aconselhou Ciro, né? Então ele diz, é o Heródoto, né, que vai dizer que ele é ignorante, arrogante e ridículo, mas ele não diz isso, né? O Plutarco também comete a malícia de colocar na escrita de Heródoto várias coisas em que realmente não existe. Tanto é que depois, na minha conclusão, é de que Plutarco é tão malicioso quanto o Heródoto, porque ele coloca palavras na boca do Heródoto, como dizemos hoje. Então, nós temos, deixemos de lado que, depois de afirmar que Creso era ignorante, arrogante, ridículo em tudo,
Diz que ele, ao se tornar prisioneiro, educou e aconselhou Ciro, o qual, por sua prudência, virtude e magnanimidade, né, Phronesi arete megalonoia, parece ter sido por muito tempo o primeiro dentre os reis. A Creso atesta nenhuma outra coisa bela que honrar os deuses com numerosas e suntuosas oferendas. E esse mesmo feito aponta ser o mais ímpio de todos, porque Pantaleão, seu irmão, disputava com ele o reino enquanto o pai ainda era vivo. E Creso, quando coroado rei, matou um nobre, companheiro e amigo de Pantaleão. Cortou-o em pedaços em um aparelho de tortura pontiagudo e fez de suas riquezas oferendas que enviou aos deuses. Afirma que Deioses, um medo, adquiriu o comando com virtude e justiça, arete kai de kaiosine. Veja, porém, essa não era a sua natureza, physis, quer dizer, a natureza dele não condizia com estas qualidades. Por isso ele diz, foi por amor à tirania que colocou a máscara da justiça, né? Então, veja, na sequência, um outro exemplo, uma outra crítica de Plutarco a Heródoto também reforça essa ideia da justiça, né? Porque ele diz, assim é Filobárbaro, porque livra Busíris do sacrifício, ele vai dizer que o Egito não fez um sacrifício, enquanto testemunha a imensa piedade e justiça. Aqui é um outro pensamento, eu separei o Rociotetá Polen, Rociotetá Polen, cai de Caiocinen, porque esse Rociotetá Polen está relacionado também à questão da religião, né? Que foi graças à tradução de Deísis e Osíris que eu pude perceber a força do pensamento religioso dentro da concepção plutarquiana, né, do mundo. Antes eu pensava apenas na questão da história, da filosofia, né, e da biografia em si como exemplo, e agora eu acrescentei a religião, porque ela se mostrou muito importante no pensamento, né, de Plutarco. Então ele vai dizer que a questão é porque o Heródoto afirma que Menelau, após ter recebido Helena de Proteu e ter sido honrado com grandiosos presentes, tornou-se o mais injusto e terrível dos homens, porque, retido pela impossibilidade de navegação, tramou uma ação ímpia, capturou dois filhos dos homens nativos e os ofereceu como sacrifício. Odiado e perseguido por isso, partiu em fuga com as naus para a Líbia. Né? O outro, antes de mudar, né? Essa separação aqui foi exatamente para mostrar como a própria interpretação de Plutarco se dá, ele fala isso também na biografia de Péricles, quando ele começa, que não adianta, né, tentar escrever uma história sobre os grandes acontecimentos, mas nos pequenos em que você demonstra a sua capacidade, o seu caráter. E aqui eu quis mostrar para vocês como que Plutarco critica Heródoto sobre essa perspectiva. Também que quando ele coloca uma história dessa nas histórias dele, ele também não só está sendo impiedoso, como ele está sendo injusto com o seu povo. Não está aqui, mas isso está logo no início, porque quando o Plutarco diz que vai escrever a malícia de Heródoto, ele diz que quer, né, corrigir injustiças que foram feitas contra os gregos. Aqui eu separei também um outro tratadinho, pequenininho, esse foi publicado na Federal de Tocantins, que é o da virtude do vício, tem só 5 páginas, bilíngue, em que ele vai definir mais, né, a ideia de contrapor o vício e a virtude. Então, ele vai dizer que o vício, recaquia, se acanha e oculta suas paixões. E não se entrega a todos os tipos de impulsos,
mas se coloca frequentemente contrário a eles e os combate. Aqui ele está falando do sonho, né? Que ele vai, o vício ele se acanha e oculta, né? Ele diz que quem tem um vício tende a tentar escondê-lo, né? Quem tem algo errado, né? Mas aí ele vai dizer que no sonho esse vício se solta. Por quê? Ele diz, mas em sonhos, quando foge das opiniões alheias e das leis, até lembrei da professora Érica, porque aqui tem o verbo apofigussa, né? Que é apofigussa doxas kainomos, né? Quando foge, quando escapa, quando se retira das opiniões alheias e das leis, e está o mais distante possível de temer algo e de se envergonhar de algo. É que ele agita todo tipo de desejo ardente, desperta o seu mau caráter e sua licenciosidade, pois tenta ter relações sexuais com sua mãe. Isso já é uma crítica, né, que está em Platão, também dentro da mitologia e tudo que se pensa na Grécia. Então, como diz Platão, ingere alimentos proibidos, não se abstém de nenhum tipo de ação, e aqui é a parte, né, mais importante para a minha fala, que é: tem prazer de ir contra a lei o máximo possível. Então, a pessoa que tem os seus vícios, que é viciosa, que não é virtuosa, ela vai sempre se opor, né, o máximo possível à lei. É a polau, né, apolausa tu paranomen ros aniston, com imagens e aparições que não leva a nenhum tipo de prazer, nem a completa realização do que desejam, mas somente têm a capacidade de agitar e provocar as paixões, tapate, e de agravar as doenças, tanosemata. Aqui eu fiz a ligação com outro tratadinho também, que eu publiquei, eu já não me lembro mais onde, mas foi também numa revista universitária, que é que Plutarco vai falar se as paixões da alma são piores do que as do corpo, né? Desculpa, professora Maria Aparecida. Já vou encerrar, em okay. 5 minutos eu encerro, prometo, okay. Desculpe. Em que ele vai dizer, separemos então o corpo e a alma, soma, kai, psiken, em uma disputa de seus males particulares, o que não será de modo algum inútil, mas sim muito necessário, a fim de que compreendamos se vivemos de modo mais infeliz por causa da nossa sorte ou por nós mesmos, de aten tyken, né, é de realtus. Pois uma doença nasce no corpo por causa da sorte, né, mas o vício e a depravação são a primeira obra da alma depois de uma paixão dela, ou seja, quando a alma recebe uma paixão, ela já começa a se desfazer. E para encerrar, né? Mas viver com prazer e alegria não requer algo que venha de fora, mas ao contrário, o homem agrega prazer e graça que jorram do seu caráter aos assuntos que o cercam, tal como uma fonte. Quando o fogo arde, uma casa é vista como mais digna de honra, sua riqueza é mais prazerosa, sua reputação e seu poder são mais brilhantes, se tiver a alegria que vem da alma. Por isso os homens suportam a pobreza, o exílio, a velhice com alegria e espírito favorável pela disposição e brandura de seu caráter. Pois como as ervas aromáticas tornam cheirosos e agradáveis os mantos grosseiros e rasgados, do mesmo modo, em companhia da virtude, todo modo de viver e forma de vida estão isentos de tristezas e propensos ao prazer. Meta aretes kai diaita passa kai bios alipos esti kai epiterpes. E o vício mostra as coisas como se fossem brilhantes, suntuosas, notáveis, mas misturado com coisas dolorosas, nauseantes e incômodas que existem para os que possuem riquezas.
Espero que tenha deixado mais ou menos claro como que funciona dentro do pensamento de Plutarco a ideia de virtude e a relação, né, com o cumprimento às leis. Muito obrigada e desculpe-me por o tempo que me excedi. Muito obrigada pelo convite. Obrigada, muito obrigada, Maria Aparecida. Muito obrigada, Maria Aparecida. Vou fazer apenas um apanhado geral, se me permitem, né? E depois passo a palavra para o desembargador Gustavo Direito, ok? Érica, professora doutora Érica. Com muita alegria, eu sei mais um pouquinho hoje sobre o banco de dados que vocês estão fazendo, né? E chama atenção para a importância da documentação, a relevância desse grande volume documental que vocês, e aí incluo o Carlos Machado, o Machado, lá de St. Andrews, né? E especialmente volto a falar sobre a importância de buscar nessa documentação uma definição, né, dos termos na Antiguidade Tardia, tentar buscar algum tipo de categorização, e pergunto também sobre a própria legislação imperial, né, como é que ela se situa nesse momento, né, e lembrando, porque você sabe, eu conheço bem a República Tardia, né, e exílio é uma coisa que, assim, quem lida com a obra de Cícero e com a correspondência de Cícero especialmente, né, conhece bem os meandros, etc., mas é um momento muito radical, é radicalmente diferente, né? E que você vê, por exemplo, o Caio Marcelo no exílio voluntário, um Catão se matando, um Cícero tendo outro tipo de abordagem e outros tipos de legislação mesmo sobre isso, né? Então, Érica, se der tempo, não sei, se você puder arrematar um pouquinho sobre a questão da legislação e do caso dos senadores, como é que isso ficaria, tá? Se for possível, né? Gilvan, que eu assim chamo mais a atenção, é sobre o próprio Libânio, né? Libânio me parece, corrija-me se eu estiver errado, né? Que o Libânio é um filósofo, ele é um professor de retórica, né, num momento que o cristianismo está crescendo bastante, com já uma, vamos dizer assim, uma penetração interessante, e ele é de Antioquia, que é uma espécie de microcosmos do Império, né, se a gente pensar bem, Antioquia você consegue quase que um laboratório muito bom para estudar o próprio funcionamento do Império, né? Então ele tenta promover um conceito filosófico de justiça, né, que seria bem distante do que ocorre na prática cotidiana dos julgamentos, até porque esses notáveis, esses principais, são senhores da cidade, como você bem mostrou, né? E as próprias características que mantinham o império unido e coeso minavam a autoridade imperial, né, representada pelo governador. Então, eu penso que é muito interessante nisso pensar em um filósofo e um professor de retórica se reportando à autoridade romana, né, se reportando ao centro do império, né, no momento que ele não é cristão, ele vai se manter não cristão, né, e discutindo, né, e tentando admoestar para a questão do exercício da justiça. Isso é mais um comentário que outra coisa. Sobre Maria Aparecida, os estudos de vocabulário são sempre muito úteis para a gente compreender com mais profundidade, com mais segurança também, né? O pensamento de autores que são luminares, né, da nossa tradição também, nós fazemos parte de toda uma tradição, né? E creio eu assim, que Plutarco é um prato cheio para se estudar uma virada do pensamento, porque ele é o platônico, né, que vai investir muito contra a visão estoica da ideia de justiça, da ideia de nomos, de nomoi e tudo mais. E na obra dele, isso aparece de um modo difuso. Então, você trouxe uma visão geral, né,
E fica a sugestão assim para um aprofundamento em termos da corrente, vamos chamar assim, ou da doutrina que Plutarco tenta promover, né? Especialmente em suas investidas contra outras vozes discordantes no momento em que há uma disputa também muito grande, uma batalha semântica, inclusive, para definição de conceitos no Império Romano. Né? E não é só do lado grego, vamos falar assim, falando de grego, mas é no Mediterrâneo, né? Que as correntes estão em choque para definições desses conceitos, porque isso depende também da própria, vamos dizer, predominância de determinadas correntes filosóficas que estão em disputa nesse momento. Né? Então, fica assim, só uma sugestão para trazer essas disputas mais, né? Que vão levar a determinadas declarações, a mostrar tais e quais personagens assim assado, e a própria proposta do sentido das palavras que Plutarco apresenta. Né? De todo jeito, a gente teve aqui um espelho, vamos dizer assim, multifacetado, né? De elementos bem diferentes do período do Império Romano. Né? Todos são, Plutarco é uma pessoa do Império Romano, quem estava em Antioquia, eles são romanos, extremamente, como é que eu vou dizer, arraigados em práticas, em experiências romanas, e nessas tão divergentes experiências a gente consegue um vislumbre, especialmente de épocas, né, do início do nosso, da nossa era, vamos chamar assim, em que muitas mudanças culturais, políticas, filosóficas, etc., estão ocorrendo. Nesse ponto, tem muito a ver conosco. Eu passo a palavra, então, agradeço a vocês e passo a palavra para o desembargador e professor Carlos Gustavo Direito. Muito obrigada, Gustavo. Eu só queria fazer uma observação antes, porque as questões de correntes filosóficas, né, Plutarco também é inserido no estoicismo, ele não é contra o estoicismo, né? A corrente que ele mais se declara, e tem vários tratados que ele escreveu, é contra o epicurismo. Né? É contra o epicurismo. Só para mapear. Né? Tá bom, professora. Vou agradecer também, primeiramente, agradecer à professora Érica, que não só pela palestra que foi dada hoje, ela tem me ajudado, me auxiliado até numa bibliografia, no estudo do parricídio, que eu tenho feito esse estudo, esse levantamento, tentando fazer, quem sabe, aí um diálogo entre a história antiga e o mundo moderno, sobre esse viés aí da história comparada. Enfim, tentando pegar aí um pouco a carona no Marcel Detienne, né, fazendo aí, pegando a história antiga e o mundo contemporâneo, sobre o parricídio, que quem me levou ao estudo foi a professora Cláudia, estudando o diálogo e a defesa de Cícero no Processo Rossio. E toda vez que eu leio Cícero, as defesas dele, pró-Milone, pró-Sexto Rossio, eu me lembrava que eu fui juiz de júri quase 7 anos, no primeiro tribunal do júri da capital, e eu me sentia, lendo Cícero, como se eu estivesse vendo uma defesa atual num tribunal de júri, eu na posição de juiz-presidente com jurados. Então, é muito atual a leitura de Cícero. O professor Gilvan, eu já o conhecia, tive a oportunidade de vê-lo na banca de uma aluna da professora Cláudia, do qual eu tive a felicidade e talvez a ousadia de ter participado, né? Eu do direito, ter participado ali da banca, que já tinha visto toda a competência e a dedicação e a profundidade do professor Gilvan. Tanto o professor Gilvan como a professora Érica trouxeram um ponto muito interessante, que é o Código de Teodósio, porque nós falamos muito pouco realmente dentro do direito sobre o Código Teodosiano. Ele passa, vamos dizer assim, numa linguagem bem informal, ele passa batido, literalmente batido. Nós nos fixamos no direito, mesmo no estudo da história do direito,
na Lei das Doze Tábuas e no Corpus Iuris Civilis, mais detidamente no Digeste e nas Pandectas, sendo certo que mesmo o Digesto só tem uma tradução em português, está tendo agora, né, uma restauração de uma tradução feita pelo conselheiro Vasconcelos. Então, é algo... E mesmo assim não é bilíngue, é direto para o português. Então, a gente tem que recorrer, se a gente for estudar dentro do direito o corpus juris, a traduções espanholas, francesas, né, americanas, inglesas, mas, sobretudo, acho que a francesa e a espanhola. Eu sinto que o direito... ele tem ainda um déficit com esse estudo mais científico da sua própria história. Né? Nós acabamos abandonando isso dentro do estudo do direito e deixando para que os historiadores se ocupassem disso. A professora Maria Aparecida, eu conheço pela obra dela, ela fez uma obra, uma tradução de Ísis e Osíris de Plutarco, que foi uma tradução com um financiamento coletivo, do qual eu tive a felicidade de poder participar, ganhar meu exemplar, e recentemente eu comprei o livro Plutarco Historiador, comecei a ler. Eu acredito que o Plutarco, eu dou aula para os jovens futuros advogados no primeiro período de faculdade de Direito Romano. E eu acho que o Plutarco, por mais profundo, assim, ele sendo profundo, mas ele é uma excelente introdução dos jovens ao mundo antigo. Todo mundo conhece as biografias do Plutarco e fica fácil dialogar com Plutarco. Então, Plutarco, é interessante ver a professora Maria Aparecida, que ela se aprofunda naquilo que nós temos um conhecimento, né, dentro do direito muito superficial, mas que é talvez o momento certo para a gente conseguir fisgar um aluno. É justamente jogar a isca do Plutarco, e quando ele está fisgado já, ele já começa a estudar aí o grego, depois o latim, enfim, e entra no mundo clássico. Então, para mim, é uma grande felicidade a gente voltar aqui para o tema da história antiga e trazer para o direito. Eu já até adianto para os professores que a minha segunda prova de direito romano vai ser justamente assistir a palestra, as três palestras, e resumir essas palestras. Os meus alunos vão ter que fazer isso. Eu tenho mais ou menos cento e poucos alunos no primeiro período de faculdade de Direito na PUC, e eles não estão assistindo ao vivo, porque eles têm aula agora, mas eu vou passar o link para eles do YouTube. A gente teve mais ou menos 370 pessoas assistindo ao longo de toda a palestra, quer dizer, sem alteração, 373, 370, mas ficou nessa média. Mas o link fica no YouTube, enfim, fica aberto para quem quiser consultar, ver, rever, e eu vou passar esse link para os meus alunos, porque eu acho que é muito interessante eles saírem um pouco daquele dia a dia do estudo do direito atual, que é um estudo muito árido, muito focado em jurisprudência e muito pouco focado nas dúvidas e nas perguntas e nas grandes questões. A gente está no momento que a gente tem que formular grandes questões e valorizar o máximo possível o saber. Achei muito interessante que o professor Gilvan, ele traz para a gente exemplos que parecem ser exemplos atuais, parece que poderia estar numa sala de aula contando para os estudantes do direito o fato de uma eventual promiscuidade entre o magistrado e a parte, ou mesmo trazendo aí uma decisão qualquer do Conselho Nacional de Justiça, no sentido de um juiz que julga a si mesmo, porque apesar de parecer absurdo, em tempos modernos já tivemos situações nesse sentido. Então, acho que isso tudo é muito interessante. Então, senhores, a professora Cláudia, ela é a nossa, no meu caso, a minha mentora intelectual aqui na área de História do Direito, com quem eu dialogo, com quem eu me traz os elementos. Também conheci, no primeiro momento, a professora Cláudia pela obra, pelo trabalho dela, pela dedicação dela, e me fisgou pelo Cícero, né? Enfim, então eu sou um dedicado e apaixonado jovem estudante, jovem não pela idade, mas jovem pelo tempo de estudo de Cícero. Acho que Cícero, ele fala absolutamente sobre tudo. Então, quem estuda Cícero já conhece boa parte do pensamento intelectual mundial e histórico.
Então, acho que o Cícero é realmente... E a gente está para fazer, né, professora Cláudia, fazer um evento só sobre Cícero, um dia inteiro discutindo Cícero, para a gente sempre deixá-lo vivo no, na área dele, que é na área do direito, né? Enfim, ele foi acima de, no meu modo de ver, né? A gente pode pensar Cícero de tudo que é forma, mas no meu modo de ver, Cícero foi acima de tudo um grande advogado criminalista. Talvez o primeiro e o maior de todos os advogados criminalistas, na forma da retórica, na defesa, na pontuação das situações, na oratória perfeita. Infelizmente, não os ouvimos, mas não andulemos, é como se a gente tivesse ouvido. Então, eu vou dar por encerrado o nosso seminário, o nosso fórum. Eu costumo dizer que nós somos assim, ingleses, a gente começa na hora, termina na hora. Então, isso dá uma garantia para aqueles que nos assistem, a gente tem um público fiel, então eles sabem que a gente vai começar na hora e vai terminar na hora, e os palestrantes também sabem que nós vamos começar e terminar na hora. Não sei se a professora Cláudia quer fazer um encerramento, quer falar mais alguma coisa, e a gente pode dar por encerrado. Professoras, fique à vontade se quiser falar mais alguma coisa. Eu só queria apenas agradeço vocês, ok? Professora Érica, pode falar. Acho que travou o... Acho que travou. Oi? Desculpa a interrupção, é só adicionar Érica está uma sem informação. Som. Oi? Agora está ouvindo? Só, me desculpe, Cláudia, eu só queria fazer uma retificação que eu não fiz no começo. Esse projeto, na verdade, foi financiado também pela FAPES, né? A nossa agência de fomento aqui. E agradecer, só para passei na frente, né? Agradecer o convite novamente, é um prazer enorme sempre ser convidada aí pela professora Cláudia, pelo doutor desembargador Carlos Gustavo. Foi, assim, uma grata surpresa estar aqui com a professora Maria Aparecida e o professor Gilvan, um amigo queridíssimo. Obrigada. Bom, então, obrigado a todos. Eu vou dar por encerrado o nosso fórum e, mais uma vez, agradecendo, esperando que todos tenham aí um final de noite muito bom. E com certeza aqueles que nos assistiram vão ter um final de noite mais culto hoje, com certeza. Muito obrigado, boa noite para todos. Muito obrigado.